essa mobilização também é por conta do destino desses pacientes daqui do hospital, que essa é uma emergência, um hospital que é um fator importante aqui para a saúde, né? É, principalmente pela manutenção do espaço público de saúde. Nós não concordamos com qualquer mudança neste momento, né, do uso público em saúde mental do Hospital de Pernambucano, né? Por ser o único hospital público para atendimento de agudo do estado de Pernambuco, por ser a única emergência pública do estado de Pernambuco, que atende cerca de 20 mil pessoas por ano, que emite 5 mil internamentos por ano, então nós consideramos que ainda é muito importante a permanência dessa instituição. E por outro lado também a manutenção da área verde, uma das poucas áreas verdes da cidade do Recife. A gente acha que é um equívoco muito grande a construção de um centro comercial nessa área. Que consequências poderia ter para esses pacientes a mudança de local do hospital aqui da Tamarineira? Olha, a questão não é a mudança de local, né? A gente sabe, né, que o movimento de reforma psiquiátrica preconiza a questão da redução dos leitos, da abertura de instituições substitutivas. Mas a gente entende que nesse momento Pernambuco não tem capacidade de absorver esses pacientes. É imprescindível ainda a existência do Hospital Pernambucano, como também do serviço de emergência que faz parte desse hospital. Ok.